Oi, eleitoras, tudo bem? Eu sou a Rafaela Cosmo. Rafaela Polo, Rafaela Cosmo. Olha só, a pessoa nem começou e já tá errando no live. Eu sou a Rafaela, repórter da Cosmopolitan. E hoje eu tô aqui com uma pessoa muito legal para falar de coisas muito gostosas. A gente tá com a Carol Fiorentino, que é apresentadora do Bake Off Brasil, que, por sinal, afinal, é amanhã. Exatamente. Tudo bem, Tudo Rafa? bem, Carol, e você? Muito obrigada pelo convite. Carol correndo com a final, ainda deu um tempinho na agenda dela para falar com a gente. Ah, é lógico. Imagina que vou deixar passar, né? Então, vocês que estão todas aí vendo aqui, nós duas conversando, lembrem-se que a gente está ao vivo, então vocês podem mandar perguntas que a gente vai ver e responder para vocês, tudo bem? Exatamente. Dúvidas e curiosidades sobre Bake Off, sobre confeitaria principalmente, Sobre confeitaria, principalmente, né? Carol expert. Ah, eu Vocês querem sou. fazer bolo aí no Natal, a rabanada? Carol tá aqui para Ai, uma dar a dica. rabanada maravilhosa. Eu tenho uma receita incrível de rabanada. A Você gente gosta de pode começar rabanada? falando de rabanada, então, A né, gente gente? pode começar Rabanada é falando de sempre um bom assunto. rabanada. Sempre um bom assunto. É muito bom, não é? Super. Eu tenho uma receita maravilhosa no meu canal no YouTube. E muito legal fazer meu jabá já. Já vai fazendo, Eu fala o seu faço caso. parceria com a Chef Time, eles entregam os produtos porcionados na sua casa. Meu, é Você demais. escolhe a receita e ele vai lá pra sua casa prontinha. Exatamente, Você só precisa colocar em prática o passo a passo. exatamente. Exatamente. Não é muito legal É isso? Eu achei isso ótimo. tão bacana que eu É falei, gente, tá ótimo. bom, vamos aí, vamos fazer alguma coisa, Ainda né? mais nessa época do ano, né, que a gente tem Não mais tempo pra é? nada. Eu acho o máximo. Tem um segredo da rabanada perfeita, Carol? Sabe qual é o grande segredo da rabanada? Você deixar os pães dentro daquela calda toda pelo menos umas 2 horas. Bastante Porque tempo, não é só assim, molhar e fritar, não. não, porque quando você mole e frita, o que que acontece? O pão, ele fica com a crosta, ok, mas dentro ele ainda tá o pão, né? Ele não fica úmido. O segredo é ele absorver aquela calda. Vou Entendi. até salivo, eu tô com fome. Maravilhoso. Deixa umas 2 horinhas. Eu costumo fazer, eu deixo os pães dentro daquela marinada toda, né? Levo pra geladeira e o dia seguinte eu frito. Fica aí a dica, gente. A rabanada é pra fazer no dia 23 pra fritar no dia 24, hein? Pra poder comer na ceia. Ou o truque, eu adoro truque, você já percebeu, né? Truque, ela tá aqui me dando truque, só desde que ela chegou. Quando eu tô morrendo de pressa e preciso fazer logo, o que que eu faço? Eu pego o pão, geralmente é pão amanhecido, né? Eu pego o pão, mergulho nessa misturinha e esmago ele um pouquinho. Aí ele volta, sai até uma aguinha toda, né? Umas bolinhas, e aí encharca com aquela caldinha, e aí eu frito e ele fica mega molhado. Ai, gente, eu tenho a rabanada perfeita. Eu já não sabia o que ia levar na ceia de Natal da família? Tá aí, ó, rabanada. Exatamente, E aí, já que a gente tá exatamente. falando de receita, vamos falar do livro da Carol? Vou deixar aqui minha xixinha. Vamos! Você Carol tem um pega, mostra livro. você. Olhem só, que graça. Posso falar um pouquinho dele? Claro. É, eu tenho um pensamento na confeitaria, a gente até estava conversando um pouquinho isso antes de começar, que fizeram um monstro da confeitaria, né? E a confeitaria é uma coisa muito simples. A maioria das pessoas tem uma É imprudente. recordação da confeitaria de infância, onde a avó fazia um bolo, ou era uma compota, ou era um doce, alguma coisa relacionada à confeitaria, né? Super. Então, assim, isso mostra o quanto a confeitaria é acessível. E o que que eu fiz foi fazer um livro acessível. Eu gosto de fazer com que as pessoas criem coragem para voltar a cozinhar. Isso para mim é o mais importante. E o livro foi totalmente baseado nisso. Então eu separei no livro massas, recheios e coberturas para mostrar que a pessoa, sabendo fazer uma massa, um recheio e uma cobertura, a base disso, ela tem uma variedade gigantesca. Basta colocar um pouquinho de raspa de limão no recheio, vira um bolinho de limão, coloca um coquinho, vira um bolo de coco, coloca um chocolate, vira um bolo de chocolate. Então, assim, para mostrar o quanto a confeitaria é simples, rápida e acessível para absolutamente todo mundo. Até por isso que a gente trouxe esses Todos esses apetrechos culinários apetrechinhos, aqui. né? Que é isso. Você não precisa mais do que isso para fazer um bolo. Dá pra ver aí ou vocês querem que a gente levante, pessoal? Quer que levante as coisas? Dá Nossos para ver? experts do vídeo aqui, vocês acham Esse que a gente tá aqui pincel eu nem sozinho? pegaria, porque eu passo mesmo com a mão. Mas tudo bem. Ó, tem um fouet, uma espátula. O fouet para misturar, a espátula para a gente Fouet é isso, raspar viu, gente? Tem um tudo nome que difícil, mas é tiver. um batedor de ovo. Batedor de arame. Isso aí você bate o que você quiser com isso. Até molho branco, fazer bechamel, qualquer coisa você bate com isso. Xícara para medir, colher para medir. Um pote, né, para você misturar os ingredientes e peneira para peneirar açúcar e farinha. Um dos grandes segredos de um bom bolo é uma peneira.
Tem sempre que peneirar açúcar e farinha, não dá para pegar é direto da embalagem. Sabe por quê? Porque em alguns lugares, a gente vive num país onde tem uma umidade alta, né? Então, em alguns lugares, você tem o açúcar, tanto o açúcar quanto a farinha, empelotadinho, por conta da umidade. Então, se eu coloco isso numa massa de bolo, ele não dissolve, uma bolinha de farinha não dissolve na massa. Se eu peneiro, primeiro que eu tiro essas bolinhas, possíveis bolinhas, e segundo que eu dou ainda uma oxigenada aí na farinha, que é super importante, entendeu? Certo, vamos ver se tem... Tem pergunta aqui já, gente. Ótimo. O celular está... Por isso que eu estou com o celular no colo. Não é falta de educação, estou vendo as perguntas de vocês. Eu estava pensando, essa menina não sai do celular. Vamos lá, não é. Imagina, eu estou aqui na entrevista, mas estou no WhatsApp. Imagina. Tatiana pergunta. Você tem alguma indicação de curso ou livro de confeitaria para quem ama cozinhar, mas entende zero de cozinha? Lógico, Tatiana! Meu livro! Estamos aqui, ó, falando dele. Não, agora falando sério. Meu livro é ótimo para quem não sabe cozinhar e não entende de confeitaria. E é super confeitaria, né? Para quem não entende de confeitaria, meu livro é maravilhoso e para quem entende também. É, para cozinha, gente, meu grande conselho para absolutamente todo mundo que não cozinha é se arriscar. Só que não começa a se arriscar por um, sei lá, uma receita muito complicada. Faz uma coisa simples. Né? Eu vou, primeira vez que eu entrar na cozinha, eu não vou conseguir fazer, obviamente, o melhor molho de tomate do mundo. Mas eu posso tentar fazer um molho rápido. Né? Eu posso tentar fazer um alho e óleo. Porque quando você faz uma receita bem feita e gostosa, te dá vontade de cozinhar mais, não dá? Sim, claro. Então, assim, eu acho que nada melhor do que fazer uma receita assim. Sei lá, um estrogonofe. Né? Quer misturar tudo na panela, uma coisa só, você suja a panelinha do estrogonofe, a panela do arroz e acabou. Então, assim, ótimo. Começa pela receita simples, é igual bolo. Faz um bolo de fubá... Em vez de fazer uma Marta Rocha logo de cara. Em vez de fazer uma Marta Rocha logo de cara, exatamente, exatamente. Marta Rocha, para quem não sabe, é um bolo de nozes com amendoim, ele tem muitas camadas, ele é super alto e ele é bem famoso no, na região sul do país. E foi a prova técnica da temporada passada do Bake Off Brasil. Olha só, a gente tá... E eu amo, por isso que eu lembro do Marta Rocha como ninguém. Temos mais perguntas. Bárbara pergunta, qual o primeiro doce que você aprendeu a fazer? E qual receita você indica para quem quer começar a se aventurar na confeitaria? Que nem você falou, uma receita simples. Olha, o primeiro bolo que eu fiz na vida foi o bolo peteleco, que a minha avó fazia. Eu até hoje, quando eu faço esse bolo, que é um sucesso gigante na minha vida, as pessoas amam de paixão e até hoje eu lembro da minha avó. Minha avó é falecida, mas sempre que eu vou fazer o bolo, eu vejo a minha avó falando, mistura bem, tá vendo? Tem que misturar muito bem os secos antes de misturar os líquidos. Eu lembro sempre disso. Foi o primeiro bolo que eu fiz na minha vida inteira, foi o bolo peteleco da minha avó. E o que é um bolo peteleco? É um bolo de chocolate, é o famoso bolo 3-2-1. 3 de farinha, 2 de açúcar, 1 de chocolate. Aí são 3 ovos, 3 quartos de óleo, 1 xícara e meia de água, fermento e bicarbonato, acabou. É maravilhoso, você mistura os secos, abre covinha no meio, mistura os líquidos, mexe, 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 põe na forma, leva para o forno, maravilhoso. Simples, fácil, uma receita que não tem como errar. E ó, muito boa. E traz muita recordação boa. E todo mundo, muita gente conhece como bolo peteleco, bolo da avó, bolo 3-2-1. É um bolo muito, é uma receita muito antiga. É muito receita de vó isso. Culinária tem um negócio de memória, né, Carol? Quem cresceu na cozinha vendo mãe e vó cozinhar, tem esse negócio de lembrar da infância, é muito emotivo. Tem. Além do seu bolo peteleco, você tem algum prato que você lembre muito da sua infância? Ai, tenho. Estrúfoli. Uma lasanha, um molho de tomate do meu pai, tem o brigadeirão da minha irmã, tem muita receita. A gente cresceu dentro da cozinha, minha família inteira cozinha muito bem. Então, eu tenho muitas receitas que eu lembro, cada receita eu lembro de uma pessoa específica, sabe? Meu irmão faz uma cocada maravilhosa. Então, assim, cada um tem uma receitinha especial aí. Mas eu lembro muito, bolinho de chuva, minha avó fazia bolinho de chuva, falava que não podia comer antes de fritar tudo. Porque senão o óleo acabava. Hoje eu penso, eu falo, gente, que loucura, né? Ela falava isso para as crianças não comerem, só pra não porque comer, não existe na verdade. Sentido. O óleo não vai acabar. Não, não vai. Mas era tão lindo isso de antigamente, a gente não questionava, né? Minha avó falava que não podia, não podia. Então tava, não vou comer, que senão então a gente espera. A gente espera, né? Eu acho isso lindo. E mais perguntas. Larissa pergunta, qual que é o segredo para o bolo não ficar solado? Tem algumas diquinhas básicas aí. Primeiro, pré-aquecer bem o forno.
Só que o pré-aquecer o forno não significa colocar o forno a 300 graus. Se eu tenho que pré-aquecer a 180, eu deixo o forno a 180. Se eu deixei muito alto, isso eu já fiz. Às vezes eu vou fazer bolo, liguei o forno lá, joguei lá no máximo. Eu faço assim. Aí, nossa, esqueci, o bolo tá pronto. O que eu faço? Abro o forno para sair aquele calor um pouco, coloco o bolo e fecho. Tanto o forno frio quanto o forno muito quente faz o bolo solar. Porque o solar é o quê? Ele cresce, isso quando o fermento é bom, né? Ele cresce e desaba, porque eu não consegui fazer a estrutura do bolo firmar. E uma coisa que é muito importante também é testar o fermento antes. Se não, se não é um hábito fazer bolo e onde você usa o fermento com uma certa... com um certo, né? Você usa toda semana ou todo dia, alguma coisa assim, o fermento tá lá guardadinho, é sempre bom testar antes. Coloca numa aguinha, vê se borbulha. Borbulhou, tá bom. Tem que borbulhar. Tem que borbulhar. Se não borbulhar, não tá bom. Que é outra coisa. Às vezes o povo deixa lá fermento um ano no arbarinho, aí depois vai fazer o bolo, ah, não cresceu. Claro, teu fermento tá vencido. Mas forno tem que cuidar com outras coisas também, né, Carol? Por exemplo, eu mesma. Resolvi que semana passada, eu ia fazer cookies com M&M's. Mas, eu tava contando pra Carol antes da gente começar a live, eu não tenho muita paciência. Eu queria fazer as coisas acontecerem, eu quero fazer as coisas acontecerem rápido. E eu fiquei, a minha irmã me disse, deixa 5 minutos. 5 minutos pra mim era 5 minutos, tá? Só que eu não tinha pré-aquecido o forno direito. Então, não dei andar 5 minutos meus cookies. Eu fiquei abrindo o forno a cada 5 minutos. Demorou meia hora e não deu certo meus cookies. Estragou, desandou, eles ficaram murchos. Pode ser. Tem que esperar fechadinho, tem que olhar com o forno fechado. Exatamente. O cookie... É, não necessariamente, porque o cookie, ele não precisa de uma estrutura. O que aconteceu com o seu cookie? Só ele entender. Ficou muito feio. Ele ficou bom, mas ele não ficou com textura de cookie. Ele ficou parecendo um bolo. Ele ficou feio, porque não deu certo. Não, tá. Depois a gente vai conversar sobre isso. Você misturou muito. Pode ser. Você mexeu muito. O que é importante quando a gente faz é a gente entender. Quanto mais eu... Se eu uso farinha de trigo, quanto mais eu mexo, mais eu desenvolvo o glúten. Qual é essa história de desenvolver o glúten? O que é isso? Desenvolver o glúten é pão. Quando a gente faz pão, por que a gente sova tanto um pão? Porque eu quero desenvolver esse glúten. Quando eu desenvolvo o glúten, ele forma cada vez mais estruturas e ramificações para fazer aquela massa bem fofa. Entendeu? Uhum. Quando eu não sovo uma massa de pão, eu tenho um pão duro. Quando eu sovo bastante, eu tenho um pão fofo. Certo? Quando eu quero fazer um cookie, eu não quero que tenha essas ramificações maravilhosas. Entendi. Porque eu quero um cookie, ou ele crocantinho, ou ele maçudinho, né? Mas bati não é um como bolo. Se não houvesse amanhã, porque eu bati na batedeira. Você entendeu? Então, assim, não se faz isso. Você bate a manteiga com açúcar na batedeira. Isso sim. Que é pra eu misturar a manteiga e o açúcar muito bem. Uhum. Aí ela fica branquinha. Eu tenho lá um ar lá dentro. Mas a hora que eu coloco a farinha, eu misturo a farinha, misturo o chocolate e deixo descansar. Não descansou também meu cookie, gente. Informação bem importante e pertinente aqui da minha receita. É importante descansar um pouquinho. Por isso que não deu certo. Olha só. Mas tá vendo como não foi o forno? O forno é assim. Quando você assa um bolo, você não pode abrir o forno no meio do caminho. Não pode. Pelo menos 20 minutos com o forno pré-aquecido, óbvio. 20 minutos com o forno fechadinho. Quando você vai ver se o bolo tá bom, o que, que eu faço? Gente, eu abro uma fresta desse tamanho, né? Porque se eu abro o forno, o que, que acontece? Aquele, é igual ar-condicionado. Tô na sala com ar-condicionado. Se eu abro as janelas, o ar vai embora, né? A sala fica quente de novo. É a mesma coisa com o forno. O forno tá lá, quentinho. Se eu abro o forno, aquele ar quente vai embora. Então, eu resfrio esse forno. O que, que eu faço? Eu abro uma fresta. Ah, não tá bom, eu fecho de novo. Entendi. Entendido? Nada de colocar a cabeça inteira dentro do forno que eu tava fazendo. Não precisa. Tudo errado. Depois a pessoa quer fazer um cookie. Não deu certo, claro. É, vamos lá. Temos perguntas. Cristina pergunta, qual o primeiro bolo para se testar em casa? Pão de ló é uma coisa simples de fazer? O pão de ló é uma coisa simples de fazer. O pão de ló, ele tem alguns truques para ele ficar bom. Quais são esses truques? Primeiro, você bater... muito bem, ou as gemas com açúcar ou os ovos com açúcar, cada um tem uma receita. Uhum. Eu bato os ovos junto com açúcar e em alguns bolos eu bato as gemas com açúcar e depois incorporo as claras em neve. Mas o mais importante do pão de ló é bater muito, e quando eu falo muito, é muito de verdade, tipo 10, 15 minutos batendo, tá? Porque não é só espumar, ele não tem que espumar só, ele tem que espumar, estruturar e ficar. Na hora que eu misturo, que eu incorporo a farinha no pão de ló, eu incorporo, eu não bato. Eu incorporei aquela farinha, fica tipo uma massa de sorvete. Sabe sorvete de creme?
Que quando ele amolece um pouquinho, ele fica aquele creme bonito. Sim. É isso que fica uma massa de pão de ló bem feita. Tem muitas perguntas aqui, tô vendo toda a galera mandar. Tem muita gente interessada em receita, gente. Vamos lá, Carol, tem mais uma pergunta aqui. A Júlia quer saber, qual receita você indicaria para fazer agora no Natal para quem sabe pouco de doce? Olha, a rabanada é uma boa receita, mas ela é chata para fritar. Aí é melhor fazer por imersão, que é onde você enche a panela de óleo e frita ela mesmo. É tipo coxinha, né? Você joga a rabanada lá dentro, ela flutua. Mas às vezes a pessoa pode queimar porque ela não sabe trabalhar direito com óleo. É, uma receita boa é um tiramisu, que engraçado, né? As pessoas acham que é difícil, mas não é. E a sua receita preferida, né, Carol? Que você é expert do tiramisu. Eu sou, eu faço um tiramisu especial, faço mesmo. Eu tenho algumas receitas que eu sou muito boa. Óbvio, né? Assim, tudo na vida tem coisas que a gente sabe que a gente é muito claro, bom e coisas claro. Que a gente sabe que a gente faz bem. Claro. Mas o tiramisu é especial, meu tiramisu é especial. É muito fácil, mas é bom fazer um dia antes também, porque aí você faz um tiramisu maravilhoso. O tiramisu é uma boa pedida. Ou uma rabanada, um estrufo, ele é fácil também. Tem receita no seu canal do tiramisu? Tem. Como chama o seu canal, Carol? Carol Fiorentino. Olha lá, Carol Fiorentino no YouTube. Já consegue achar a receita do tiramisu da Carol, que eu entrevistei a Carol lá quando começou a temporada. Lembra? Do Bake Off. E ela me contou que tiramisu era a receita dela que ela mais fazia direito, que era a especialidade dela. Nossa, eu faço um maravilhoso. Devia ter trazido, né? Esqueci. É, a Nívia dos Anjos pergunta, fala, o Bake Off é o melhor programa, quem ganhou? Ah, poxa, dona Nívia, dona Nívia, a gente não pode te contar. A Carol não, nem me contou, eu não sei também. Eu também vou ter não que esperar sei, até gente. Amanhã. Ninguém sabe, ninguém no mundo sabe quem ganhou o Bake Off. Quem fala que sabe é mentiroso. Pra quem você tá torcendo, dona Nívia, conta pra gente. É, a gente isso quer é saber. Importante. A Larissa tá perguntando... Qual é a diferença entre bater o bolo na mão, na batedeira e no liquidificador? Isso influencia a textura da massa? Influencia. É igual o lance do meu cookie. É, mas depende muito da receita. Assim, se eu faço um bolo à base de manteiga, eu preciso da batedeira para misturar muito bem a manteiga com a... Quando eu falo eu preciso, presta atenção, tá, Rafa? Tô precisando. Não é que eu não faço sem, tá? Os utensílios todos que a gente tem hoje servem para facilitar o processo. Porque vamos lembrar que antigamente não existia nenhum desses utensílios e a gente fazia tudo, né? Então, assim, a batedeira, ela serve para facilitar o processo. Se eu não tiver uma batedeira, eu posso muito bem com isso aqui. Minha avó batia a clara em neve com garfo e a clara subia. Hoje, a gente tem um fouet, que é muito mais fácil. Com a batedeira, então, é infinitamente mais fácil. Então, a gente facilita esse processo. Uhum. O bolo de liquidificador, geralmente, é com óleo. Certo. A maioria das vezes que você faz um bolo com a base de, com o liquidificador, é a base de óleo. Quando você faz um bolo na batedeira, é quando você quer incorporar bastante ar nessa massa. Às vezes, uma massa amanteigada é importante para você misturar com facilidade. A maioria das massas de bolo amanteigadas começam sempre com a manteiga e o açúcar na batedeira. Tá. Tá? E na mão, são bolos simples. É, bolo de fubá você faz na mão, bolo branco você faz na mão. Eu acho que você faz tudo na mão hoje em dia, né? Hoje em dia não, acho que sempre. A maioria dos bolos que eu faço são na mão. Eu brinco que eu tenho todas as batedeiras do mundo, né? Eu tenho todas as marcas, aquelas lindas, gigantes, pesadas, né? A batedeira lá em casa pesa o mesmo que eu, gente. Eu ainda prefiro pesada. O braço e a batedeira de mão, aquela manualzinha que você bate assim, que custa R$80 no mercado. Essa é a que eu mais gosto, é a que eu mais uso. Mais perguntas. Vamos lá. A Tatiana pergunta, você acha que esses realities de culinária estão sendo inspirações para as mulheres? E qual conselho você daria para essas mulheres, que acredito eu, que estão assistindo esses realities e devem gostar de culinária? Eu acho que a inspiração, na verdade, eu acho que são duas coisas. Uma, que faz com que você tenha mais vontade de comer. Não necessariamente te dá coragem de entrar na cozinha, porque os realities, eles fazem coisas mirabolantes, né? Aí você fala, nossa, eu nunca vou conseguir fazer aquilo. Né? E você vai, aquilo que a gente falou no começo. Sim. Qual é a primeira receita que eu vou fazer? Poxa, eu não vou fazer minha primeira receita um bolo de casamento, né? Não vou fazer uma flor de açúcar. Uma flor de açúcar. Então, assim, a primeira coisa que eu vou fazer é um bolo simples, que num reality geralmente não se faz. Mas, ao mesmo tempo, faz com que você fique com vontade de fazer aquilo. Por isso que eu faço questão de ensinar as receitas no meu canal.
Porque assim a pessoa, já que ela está com vontade de fazer aquela receita, ela consegue fazer a receita de uma forma fácil. Entendi. Entendeu? Porque senão fica muito fora do teu alcance. O conselho que eu dou é sempre as pessoas lembrarem que televisão é televisão e casa é casa. Né? Ela não vai conseguir fazer em casa o que se mostra na televisão. Isso é o mais importante. Ó, a Tatiana ainda falou, que é essa da pergunta, que a cozinha está sendo uma forma de empoderar a mulher, que cada vez mais ela está conquistando independência financeira, vendendo os doces e os salgados delas. Eu acho que também isso pode servir de uma certa forma de inspiração no programa. Ela vê pessoas que estão levando aquilo como carreira. Sem dúvida, mas eu acho que isso não é de hoje, né? Eu não sei se eu cresci na cozinha e todas as referências que eu tenho, gente, são dentro da cozinha. Então, para mim, é muito louco quando a gente fala do... Né, eu faço muito trabalho social, eu vejo muitas mulheres cozinhando. Sempre vi muitas mulheres cozinhando. Então, eu não acho que é o empoderamento feminino. Não acho mesmo. Eu acho que a cozinha ela é muito democrática e a cozinha ela tem espaço para todo mundo. Sim, no profissional... A gente tinha muitos chefes homens. Uhum. E hoje a gente tem grandes chefes mulheres. Isso eu acho que a gente conseguiu abrir profissionalmente uma aba muito boa para a mulher. Porque realmente sempre foi muito difícil. Porque é um trabalho pesado, é um trabalho difícil. Então era coisa, a mulher vai mandar? Não, tinha que ser o homem lá para ser o chefe. Eu acho que isso mudou. Uhum. Mas não que a mulher esteja se empoderando. Acho que a cozinha ela é uma magia, né? Eu brinco que o ato de você servir alguma coisa, gente, antigamente os reis tinham as pessoas que provavam a comida antes. Sim. Eu posso te envenenar ou posso te curar com a comida. Né? Então, acho que a comida ela tem essa coisa da magia que eu acho que a mulher sempre teve, né? Esse poder de persuasão e o carisma e o psicológico. A gente consegue fazer isso de uma forma muito melhor que o homem por uma característica. É nosso isso, né? A mulher tem uma sensibilidade que eu acho que é diferente... Não é papo feminista, mas eu acho mesmo, a mulher ela tem uma percepção, né, que é diferente, é simplesmente diferente, a forma de enxergar é diferente e, enfim, eu acho que é meio que isso, eu acho que a mulher sempre teve na cozinha, não é de hoje não, não acho que é o reality que está fazendo ela voltar, eu acho que ela já tem esse poder sozinha. E falando, só falando de um papo feminista, agora você falou que a gente está ganhando mais espaço, eu acho que é aí que entra o feminismo, né? Mulheres e os homens Sim, igualmente no comando das cozinhas exatamente. Agora. Exatamente, a gente tem hoje grandes chefes dentro da cozinha, que isso eu acho muito legal, porque realmente era um ambiente muito masculino. Ainda é, mas eu acho que a gente está abrindo o nosso espacinho lá no meio. A gente consegue, lutamos todos os dias para isso. Vamos falar de Bake Off, então. Vamos. Dona Nívia me contou aqui que a torcida dela é pro Dário, que ela acha ele um querido. Maravilhoso, baiano, lindo, amo o Dário. E pra você, Carol, é difícil agora que você tem três, não sei, filhos na final, quase? Olha, a gente acompanhou o crescimento. Eu acho, o Dário é baiano, maravilhoso. A Johanna, uma pernambucana que tem uma personalidade, ela moderna, ela vai, ela faz. O José, campineiro, um cara super bacana, só tem tamanho, mas é um bebê gigante. Então, acho que assim, os três têm personalidades completamente diferentes e os três são super merecedores do prêmio. Então, acho que assim, qualquer um deles que ganhar, eu acho que eu vou ficar feliz, porque eu acho que os três têm condição, competência e talento para ser campeão. A Rianca tá perguntando, tá sendo polêmica. Vixe, não. É ela mesma. Carol, o que você acha das pessoas que falam que o Fabrício é grosso? Ah, eu amo o Fá, gente. Conheço o Fá há 20 e poucos anos. Ele não é grosso, faz sarcástico. Tem gente que entende o sarcasmo e tem gente que leva para grosseria. Ele não é grosso, ele é um amor de pessoa, tem um coração do tamanho do mundo, é um grande amigo e é um cara que, ó, você pode ter certeza, todos os participantes que saem, saem amando o Fabrício, porque ele realmente é um cara muito especial. Viu, Rianca? Não fica com ranço, não. Fica com Bianca, ranço, não. Aliás. Ele é maravilhoso. Bianca, falei, Rianca, Bianca, não fica com ranço, ele é uma pessoa legal. A Mirella diz... Me diz, Carol, por que eu não consigo tirar o bolo da assadeira sem estracalhar ele todo? Ah, então, isso é uma dica boa. Você não pode lavar a forma antes de fazer bolo. Não pode. Molhou a forma, o bolo gruda. Você pode untar o quanto for, ele gruda. Eu não sei te explicar quimicamente o que acontece, tá? Mas eu sei que eu já fiz isso diversas vezes e não adianta. O que que eu faço quando eu preciso usar a mesma forma para assar várias massas? Eu passo um papel toalha. Sabe? Uhum. Com a forma quente ainda, você consegue tirar toda aquela crostinha que fica. Tá. Ou, precisei lavar porque não deu, meu bolo grudou, preciso lavar a forma. Lava a forma
enfia no forno quente. Pra ela secar bem. Pra ela secar bem. Aí depois deixa ela esfriar, balança ela pra ela esfriar bem. E aí unta e leva o bolo pro forno. Essa eu não aí... sei se ela lava a forma toda vez antes de levar fazer. O forno. Então, ela tá guardada, lava a forma e vai fazer um bolo. Exatamente. É, mas quando for gruda. Assim, passa um papelzinho toalha, um paninho limpo pra tirar o pó. E manda bala, vai pro forno, mata tudo. A Samira tá dizendo que adora ver o José cozinhando. E a Andréa tá perguntando qual o horário do programa amanhã. 9h30! Como todos os sábados. A Andréa não assiste o Bake Off, pelo visto. Andréa, 9h30 amanhã. 9h30 da noite no SBT, com reprise no Home and Health, todas as terças-feiras, às 8h30. Viu, tem dois horários pra você assistir, Andréa. Dois horários pra assistir. E, Carol, agora que vai acabar o programa, você vai ficar assim, dá uma saudade, dá um aperto no coração? Ah, dá, mas olha, tem um monte de coisa boa, porque acabando o Bake Off, entra Bake Off Celebridades, um especial, dia 23 e 30 de dezembro, que é com a galera do SBT, os artistas do SBT maravilhosos, foi super divertido. Eu divido a apresentação do programa dia 23 com o Ratinho e dia 30 com o Danilo Gentili, foi super divertido. Eles mandam bem pra caramba, os artistas impressionaram. E na sequência, estreia Junior Bake Off com a criançada. Ai, gente, adoro ver as crianças cozinhando. Sabe, maravilhoso. Aí sim, eu acho que vai ser um estímulo para o mundo cozinhar. Porque, gente, se criança de 8 anos faz um bolo, não vem me falar que fazer bolo é difícil, né? Verdade, vocês estão lá colocando a mão na massa. Não é o inimigo da cozinha, nem do cozinheiro, nem de ninguém, gente. É amigo de todo mundo. E você vai apresentar o Bake Off das crianças apresento também. Apresento também, apresento também. E quando vai passar no sábado, no mesmo horário? Todos os sábados, às 9h30 da noite, no SBT, a gente vai estar até março. Aí, que maravilha. Já tem um programa marcado com a Carol até março. Não é bom? Ótimo. Vou aprender a cozinhar até, ó, de tanto programa, você vai virar especialista em bolo. Bolo de casamento já vai estar fazendo depois de todo exatamente, esse programa. Exatamente, né? Carol, muito obrigada pela sua presença. Só o dia do lançamento do livro? Pode falar tudo o que você quiser. Gente, lanço meu livro agora, dia 21 de dezembro, quinta-feira, na Saraiva do Shopping Eldorado. A partir das 19 horas eu vou estar lá, bonitinha. Mais pra cima? A partir das 19 horas eu vou estar lá, vou ficar lá até acabar a fila, autografando e dando beijinho em todo mundo que gosta de mim. E também os que não gostam também. Pode ir, gente, compra o livro, não precisa gostar de mim para comprar. Então tá bom, né? Obrigada, Carol, pelo seu tempo, obrigada por vir aqui você. Nas vésperas da final, que a gente tá muito ansioso. Então amanhã, gente, 9h30 da noite no SBT, a final do Bake Off Brasil. Façam as suas torcidas, fiquem lá cruzando os dedos em casa para o seu candidato preferido ganhar. E o livro da Carol, quinta-feira, na livraria aqui no Eldorado, aqui no Eldorado em São Paulo, para quem quiser, aqui no Eldorado, como se só estivesse em São Paulo no mundo, para quem quiser autografar o livro e conhecê-la ao vivo, tá bom? Um beijo e até a próxima. Obrigada. Obrigada, Rafinha.